Engenheiro também é fator de segurança. Colabore conosco, segundo as suas funções de limpeza nas estações de trem. Thank you.
Ele está tão alto do céu. Atenção, nunca coloque as mãos nas costas do trem, porque existe acidente. Thank you.
toque na campainha. Não entre nem saia do trem. Evite acidente. Thank you.
Estação Terminal Camaragibe.